entrando então no campo de competição, os atletas desta disputa pelo bronze olímpico, pelo bronze paralímpico. Jonathon Milne, da Austrália, 30 anos de idade, número 40 do ranking mundial, já foi número 28 no ano de 2015. Ai Xinliang tem 19 anos, número 96 do ranking mundial e já medalhista nesses Jogos Paralímpicos por equipes mistas, uma medalha de ouro. Iniciar com o arqueiro Jonathon Milne, novo de número 1, representando a Austrália. Nove pontos. Dez pontos, Ai Xinliang. De Jonathon Milne. We have 9 and 10 points for Jonathon Milne, 10 points for Ai Xinliang now. The second arrow, 9 points. Same score for both the archers, 19 points. Yeah. 29 points on the board for Jonathon Milne. For Ai Xinliang, 1 point trailing. 29-28, Jonathon Milne na frente, por 1 ponto. Arqueiro australiano Jonathon Milne, arqueiro cadeirante, trajando uniforme verde e amarelo, sua camisa na cor amarela predominante, com detalhes em verde, bermuda na cor verde, chapéu na cor verde. Ai Xinliang, que dispara primeiro no alvo de número 2. Ele está usando uma camisa vermelha de calça na cor azul escura e um chapéu branco. Pontos do arqueiro chinês. Ele faz um ajuste em sua mira, o tiro saindo um pouco baixo no alvo. Go, 10 pontos, Jonathon Milne. Mais 9 pontos, Ai Xinliang. E o vento contrário, o arqueiro costuma provocar isso, as flechas costumam ir mais baixas no alvo. 9 pontos, Jonathon Milne. 1 ponto melhor nesta série também, o australiano. 10 pontos, Ai Xinliang.
metros ali, mais ou menos. Um pouco indefinida a pontuação, mas temos no placar provisoriamente 57 a 56. Início da terceira série dessa disputa, 57 em favor de Jonathon Milne a 56. Ai Xinliang marcando 9 pontos na primeira flecha. Ele olha para trás para o seu treinador, recebe as orientações ali. 10 pontos, Jonathon Milne, muito mais centrado no alvo. Seu agrupamento mostrando ali bem melhor do que o do arqueiro Ai Xinliang, que marca mais 9 pontos. Tem 20 pontos no placar agora, Jonathon Milne contra possíveis 18 pontos de Ai Xinliang, possíveis 19 pontos, vamos dizer assim. E ele tem mais uma flecha duvidosa, Ai Xinliang. Pontos de Jonathon Milne, pontuação perfeita. Somente 3 flechas de 9 pontos. E outras 6 de 10 pontos tem o australiano. Vamos à quarta série da disputa pela medalha de bronze do arco composto aberto masculino. Ai Xinliang inicia disparando, marca 10 pontos. Jonathon Milne, 10 pontos também. After 10 arrows, we have Jonathon Milne, 97 points. Ai Xinliang now shooting more 10 points. Second 10 in the row. In this end, 104 points. Jonathon Milne, 8 points. 1 point leading, 105 points against 104 points from Ai Xinliang. Now 9 points more, Ai Xinliang 113 points.
Jonathon Milne needs 9 points to lead. Points 115, 113. Bem explicado por nosso colega Alf. Três flechas decisivas então dessa disputa. 2 pontos à frente, Jonathon Milne. Vamos ver se Ai Xinliang consegue mais uma medalha nesses jogos. 9 pontos. E agora o arqueiro australiano em sua primeira flecha da última série. 10 pontos. Abre mais um ponto de vantagem, Jonathon Milne, 125 a 122. 10 pontos de Ai Xinliang, jovem arqueiro da República Popular da China, que já tem uma medalha de ouro, né, das equipes mistas. 10 pontos, Jonathon Milne. 3 pontos de vantagem. Última flecha do arqueiro chinês. 10 pontos. Jonathon Milne precisa agora de 8 pontos ou melhor. E ele fecha com chave de ouro. Vibra bastante. Jonathon Milne. Medalha de bronze dos Jogos Paralímpicos aqui do Rio 2016. Parabéns, Ai Xinliang, 142 pontos, mantendo um nível altíssimo de competição. Parabéns aos dois arqueiros nesta disputa pela medalha de bronze. Tivemos essa disputa, a primeira série vencida por Jonathon Milne, 29 a 28. A segunda eles empataram 28 a 28, abrindo então um ponto de vantagem de Jonathon Milne. Na terceira série, Jonathon Milne foi perfeito, 30 pontos, abrindo mais 2 pontos de vantagem. Na terceira série, aliás, na quarta série, 28 pontos. Ai Xinliang, 29, consegue tirar um ponto da diferença. E agora na última